井ちゃんの次の曲はあのそれジェズはあのブラジルで放送されました。普通に本当あの次に歌うのが私あの1990年代のアニメをたくさん歌っていまして、eu canto muita música de animes dos anos 90. ちょうど名前が出ましたが、あのめぐみ林原とデュエットをしました。E a minha próxima música é uma música que originalmente eu gravei dueto com a Megumi Hayashibara. Slayers という do anime chamado Slayers. そのオープニング曲、今日はあのいつも二人で歌ってた曲なんですけど、一人で歌います。E essa música a gente sempre canta em dois, mas eu vou fazer uma versão cantando sozinha aqui no Brasil. O tema de abertura de Slayers. É isso aí. Já, que Yeah.
Okui-chan! Obrigado! Kawaii! Palmas pra Masami Okui! Yay! あんまりゆっくり喋ることで喋る機会がないのでね。そうですね、あんまりないからね。ちょっと何か喋ろう。じゃあ今の曲の紹介していいですか?はい、私がプレゼンターから、ご自身が歌った曲を歌いますから。 今歌った曲はですね、ジャムプロジェクトのザ・モンスターズのアルバムにも入っているんですけれども、 Essa música está dentro do disco The Monsters, o último disco do Jump Project, que ela acabou de cantar aqui. Featuring, ,なんですけどね. Que é uma música solo minha desse disco. Garo, Garo Makai Senki no ending 曲になってます. É um tema de encerramento do Garo, a música solo dela. Uma Samuel Fui. Palmas para ela, quem gostou, bate palmas. Eu posso fazer uma pergunta para vocês? Vocês assistem bastante anime e tokusatsu? Como é que você... Ela tá falando, mas como que vocês assistem se não passa tanta coisa na TV? YouTube, quem vê pelo YouTube? Tem bastante anime que dá pra assistir pelo YouTube? Mais ou menos quantos animes estão passando hoje em dia aqui na televisão? O que é? Pokémon? E o que? Qual que é o outro? Naruto, passa? Pokémon e Naruto, né? Pokémon to! Naruto! Uau! E amanhã ter um disco? Na TV a cabo tem muita coisa passando? Hoje em dia deu uma baixada, né? Quebra o crime de mão! Sai que a Maria era na Kunatã. Ah, sou, né? E o time do Aru Pará? Minha amor, me vão de todo onde ele me interessa, na verdade, onde eu sou. Ah, não é? Isso é uma música, não? Ah,
ブラジルはセイントセイヤとかね、ね、もちろんあとドラゴンボール、あとワンピース、他にももちろんその素敵なんですけど、まあ、ジャムのみんなとか、あとよくブラジルに来てるシンガー以外にもすごく素敵なアニソンシンガーがね、たくさんいるので、あまりみんなが知らない曲かもしれないんですけど、応援してあげて呼んでくださいって。Ela falou que, mesmo assim, tem, mesmo não tendo muito desenho passando na TV aberta, ainda bem que na internet dá pra gente assistir tudo, ao mesmo tempo que os japoneses, não tem nenhum problema. E ela pediu que mesmo se vocês não conseguirem ver algum desenho, que vocês vão atrás, porque no Japão tem muito cantor de anime song bem legal, e quero que ela falou pra gente chamar todo mundo pro Brasil, porque tem muita música boa. こんなに情熱的な熱い国にね、みんな歌ったら気持ちいいと思うから、ぜひもっと若いシンガーたちも来れたらいいなと思って。Ela falou que foi, se tem um público tão grande aqui na minha frente, um público tão, com uma paixão, com uma força tão grande, que eu queria muito que os cantores mais jovens lá de anime song do Japão viessem aqui sentir essa energia também. Claro que é possível.今ね、林原めぐみちゃんって Alguém tá pedindo pela Megumi Hayashibara aí めぐみ林原はね、もうお母さんやっててねA Megumi Hayashibara já virou mãe há algum tempo, ela tá lá cuidando dos filhos, ela parou um pouco de cantar Aniki vai correr, né? Aniki Aniki vai correr de show! Correr de show!Oh, o Ari que vem, o Ari que pode vir pra cá. Ari que vem na Daisuke. Ah, そっか. Sasaki san とか. なんか10周年だからね. ね. またこれからも続くと思うので, たくさんね, 日本から歌い, シンガーが来れるようにね, 日本の, シンガーたちも頑張りますので, 応援よろしくお願いします. É isso aí, eu vou continuar me esforçando lá no Japão para que a gente consiga construir uma plataforma aqui em que venham mais e mais cantores do Japão, certo?